Finalmente chegou o Dead by Daylight 2. Não, mentira, é muito melhor. Hoje nós vamos dar uma olhada pela primeira vez no Dead by Roblox. Poxa, isso aqui é o DBD, mano, tá vendo não? Só um pouquinho diferente, novo patch, porra. Só bora. O DBD tá esquisito hoje, velho. Tenho medo. Caramba, nunca o DBD abriu tão rápido, velho. Ai, meu amigo. Calma aí, que eu não consigo virar pros lados não, porra. Como é que repara? M1. Cara, estamos fazendo gen. Aquilo ali é um killer ou um sobrevivente? Meu amigo, melhor que o original, porra. Oxe, é o Billy? Caralho, o Billy doidão nas tapioca. O que foi que eu apertei, meu pai? Oxe! Oh! Oh, eu tô hackeando o jogo, pô. Calma. Calma. Corre, meu filho, eu não consigo girar pros lados. Não consigo girar a minha tela. Voltamos, voltamos. O pai fez. Apertando todos os botões errados, velho. Eu não consigo olhar pro lado, porra. Eu não consigo. O que que aconteceu com essa porra? Eu acho que essa foi a partida mais rápida do mundo, velho. Pai Fitz vai de base, hein? Eu não sinto falta de spamar o espaço, velho. Foi todo mundo de base se eu soltar. Pô, não faz diferença se eu soltar ou não. Pô, eu soltei e eu não morri. Oxe, bugamos. Bugamos a entidade, porra. Fugimos. Eita. Porra, eu tô vivo. O Pai Fitz não morre. O Pai Fitz simplesmente se nega a morrer, cara. Tô preso aqui, porra. Eu fui enviado pro Shadow Realm, velho. Ah, velho, eu tô de We Gonna Live. Aí não morre, né, porra? Levou muito pro literal o We Gonna Live Forever, porra. A gente aprendeu que a gente não pode morrer, porque senão a gente vai ser enviado pro limbo, porra. Agora o Pai Fitz sabe das manhas. Não sei por que eu tô tirando o totem, mas pareceu uma coisa de se fazer, né? Eu queria ver a animaçãozinha, ó. E faz um agachamento e cutuca o totem, pô. Então, ó, o cara fazendo gen, velho. O cara já tá rushando gen. Ah lá, vacilei, mano. Já vem isso, Walter White? Porra, Breaking Bad esse negócio? Meu amigo, Walter White tá aqui fazendo gen comigo. Bota fé. Puta que pariu. Olha aqui, pô. Eu sou o Jesse? Ih, rapaz. Daqui a pouco a gente vai cozinhar, pô. Olha a velocidade do gen. Meu amigo. Vamos lá, 360 aqui? Cadê o Killas? Sente pular aqui. Ih, rapaz. Tem medium vault nesse jogo? Caralho, o medium vault é muito ruim nesse jogo. Deixa eu ver se tem o slow vault. O medium vault tem, agora o slow. Eita, player. Parece um homem com artrite, velho. Artrose. Tentando pular a janela. Não vou rushar já não, pô. Quero um chasezinho aqui. Da outra vez eu fui humilhado, agora eu quero humilhar, pô. A lei da vida. Pô, esse mapa é muito grande, velho. Eita, esse é um killer? É Legion? Eita, lagado demais. Tu, mas tu... Isso era um hit em mim? O cara fazendo um walk. Eu dei um slow vault ali, pô. Mano, ele tá hitando em quem, cara? Ele tá jogando pelo celular, mano. Que isso? Eu acho que ele a gente consegue 300 de boa. Vamos lá. Vocês vão ver que eu vou correr na direção dele e vai me irritar essa prima. Ele não consegue virar a câmera. Isso foi um 360? Putz, ele não consegue me acertar. Puta merda, o cara não tá... Ele não sabe olhar pros lados, velho. Que nem eu na minha primeira partida. Ia lá, ia lá, ia lá. Olha o tóxico, ó. Eu tenho tóxico em tudo que é canto. Aí tava... Ih, toma! Toma! Cara, muito besta, né? Toma. Pega ele, killer. Puta que pariu. Tu tá muito lagado, mas eu tô ali 10 metros de distância de tu e tu me acerta, mano. Pô, essa animação antiga é muito boa, velho. Ele andando curtinho aqui. Eu vou levantar esse cara aqui só pra fazer a boa. Ele foi otário, mas eu vou fazer a boa. Vixe. Esquisito, hein, isso aqui? Mano, ainda não aprendeu a girar, pô. E girar o mouse aqui assim. Aí, ó, ele tá preso na parede, o pobre, ó. Contra o killer que olha pra parede e não sabe girar, pô. Não sabe virar a câmera, pô. Bugadaço. Não é culpa minha, né, pô? A animação de abrir o portão. Pô, a primeira parte foi com a mente. Em algum segundo ele encostou. Que isso? Metade ele abre com a mente e o resto ele termina. Pô, eu sou um Jedi. E a gameplay aí é gostosa, viu? DBD 2.0. E começa rápido, viu, boys? Olha aí, ó. Redon Field, pô. Ó, tem um pallet ali. É Redon Field antigo, ó. Taca só o moonwalk do pai, pô. Calma aí. Dum, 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 dum. Toma, toma, toma. Ah, o moleque é brabíssimo. Ixi. Meu coração apareceu, ó. Oxe, eu quando vejo a morena. Fico desse jeito o coração. Tô escutando alguém mexendo aqui, né, em algum... Ah! Ah, shit! Ainda bem que ele não me acertou, pai. Tem uma janela aqui? Puta que pariu. Pai Fitz joga muito, rapaz. Eu não sei o que... Eita, pulou ali, cara. Que diabo de kill é esse, porra? Você quer ver a animação dropando pallet? Blau. Caralho, mais bem feito que o DBD, pô. Experiência do Dead by Roblox. Caiu o jogo. Simplesmente caiu. O que é isso aqui, boys? Oxe, isso aqui é normal, pô? Empalharam o Dwight e botaram ele ali, pô. Eita, pleura. É Trickster? Uxi. Coração tá batendo, hein, boys? E é tesão o Trickster vindo.
Oxi. Era Trickster não, porra. Trickster não. Caralho, mamamo. É Huntress? Porra, é um homem estilosíssimo, vestido de Ace. Mais assustador que o DBD. Pô, quando tu vê que a Huntress é um Ace, aí sim tu vê que o bagulho é pesado. Ela trouxe o Killer, trouxe o Killer. Fudeu. É, ele quer o pai, ele quer o streamer. Ele quer botar no Facebook. Oxe, o cara foi pro Shadowrealm ali. Meu amigo, bota o replay na tela aí, ô editor, pô. O cara foi pro Shadowrealm, cara. Olha o cara aqui, mamitão, tá preso. Areia movediça, é por isso que a gente não entra, viu, boys? Ainda assim, tem menos bug que o jogo original. Vou dar o 360 nele aqui. O cara tá com metade do corpo dele dentro da terra, pô. Apresentado, vou embora. Vou deixar ele bugado ali, porque senão vai que a gente entra no bug junto, não vai ser legal, né? Na moral, cara. Pô, o cara tá no meu chat aqui, ele queria me tunelar. Tava na maldade, o Dead by Roblox meteu o karma. Meteu o karma nele. Vamos de killer. Vambora, vamos de killer. Primeira partida, eu tô preso, pô. Eu consigo hitar enquanto tá girando a câmera? Ah, bora lá, boys. Levantou o machado. Baixou o machado. Carregou, parece uma arma. Tem um pisco, ó. Tem um pisco, ó. Oxe. DH? Deu UF aqui, deu UF, hein? Vamos pegar ele aqui. Pô, não vai dar save não, pô. Não vai dar save. Tem um cara piscando a lanterna atrás de mim aqui, pô. Cego 15 anos. Cego 15 anos, cego. 15 anos, cego. Olha o tóxico, olha o tóxico. Olha o tóxico, olha o tóxico. Como é que puxa a machadinha aqui, pô? Tomou, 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 tomou. Vamos atrás dele, vamos atrás dele. Vamos atrás dele. Debaixo o Roblox aqui, pô. Ih, pisca de novo, pisca de novo. O cara tirando... Ai, daí, bacana. Tu tava tirando o meu gancho, era? Putz, os caras são doidão aqui nas tapioca mesmo. Voltou o gancho, pô. Tu tava fazendo o quê aí mesmo? Diferenciado, vai ficar no slug aí, pô. Será que tem DS? Vamos tomar o DS. Vamos pegar o DS dele. Será que ele tem DS, pô? Não, não boto fé, pô. Vamos tomar o DS aqui. Tóxico demais do cara, pô. Os caras tava tentando sabotar o gancho, porra. Fala deles. Os caras são malandros até no Dead by Roblox. Eu não aguento não, pô. Eu não aguento esses caras, pô. Camperando. Ai, pra fits vagabundo. Ai, pra fits sem vergonha. O cara já morreu ali. Esse DBD aqui é muito bom, pô. Finalmente eu posso jogar de killer, pô. Isso é tão ruim de killer que só no Dead by Roblox, mano. O cara ali, o cara ali. Vamos sniper o cara, vamos sniper. Ó, o cara. Cara malandro, ó. Cara malandro, ó. Ih, tomou, tomou, tomou. Eu nem sei se ele tomou, na realidade. Ah, agora ele tomou, agora tomou. Vou pegar o malandro. Vixe. Segura, segura, segura. Ah, Pai Fitz é monstro, pô. Fala dele. Pai Fitz tentando sniper os caras, velho. Vamos deixar o cara salvar aqui. Eu também não vamos ser tryhard no Dead by Roblox, né? Vamos dar uma bicada no gen pra ver a animação. Ixi! Eita! Quase que eu viro um com gen. Ah, não, Pai Fitz. Pô, aí é foda, aí é foda. Aí trollou. Aí derruba essa parte aí. Oxi! Pô, parece os caras que jogam DBD mesmo. Pisca e cai. Pô, não pegou isso aqui. Caralho, o cara tá comendo a mente do Pai Fitz, velho. É o quê, macho? Eu não aguento. Eu não tenho como explicar essa gameplay. Eu não acredito nisso, porra. Acertei um ali. Esse cara aqui eu não consigo acertar, porra. O cara é um mestre do... Ó, cara. Vai lá. Nossa, você vai ter que ser filha da... Caralho, não consigo acertar o cara. Não consigo, porra. Vai tomando. Nunca mais eu falo do Davizinho, porra. Nunca mais eu tô jogando igual o Davizinho, porra. Não, levanta lá. Vamos terminar a partida tão rápido assim. É muito difícil, velho, acertar o cara. Vai fazer muito ruim com essa... Pegou. Vamos deixar um no chão. Eu vou aceitar. Deixa eu botar aqui, ó, do lado do cara, ó. Do lado do cara. Não é perk? Ah, isso não pegou? Isso não pegou? Aí é loucura, pô. Aí é loucura. Vai lá. Caralho, não pega nunca, pô. O hitbox dessa Huntress... Mano, é o oposto da Huntress do DBD. Porque a Huntress do DBD, ela tem um hitbox imenso, pô. O cara é impossível não acertar o cara. Só que aqui, parece que é minúsculo a hitbox. Tomou. O cara bebendo o kit médico. Pegou o cara. Vamos fazer o Genos. Ah, cara. Tomamos, boy. Não dá pra pular. É isso, que susto. Depois que tomar o hit, não dá pra pular, não, pô. Quase que ele tem... Nossa, ele é malandro, hein?
Mind jogos! Ah, boy! É brabo, ele é brabo, ele é brabo. O cara acerta longe, pô. O cara acerta longe. Eita, que isso, Doc? Se o DBD tivesse os mesmos devs que tem esse jogo, era outro, mano, outro game. Outro game, cara. Faz isso comigo não, velho. Tô dando moonwalk aqui, pô. Faz isso comigo não. Vou te dar um sustinho técnico. Aí é foda. Vamos lupar ele aqui, vamos lupar ele aqui. Ixi, me dando choque, porra. Tô em choque, o moleque tá em choque. Pô, me diz que tu não acerta isso aqui, pô. Dropei, dropei, dropei. É muito lagado, os caras são lagados ao que só, porra. Ai, me deu choque. Ai, meu Deus do céu, tô com medo, porra. Tô com medo. Ah, não consigo pular. Ai, mamou, porra. Fala dele. Fala dele, tu me der um choque, eu vou ficar puto, hein. Tu me der um choque que eu vou ficar puto. Eita, mete o pé daqui. A zona morta. Caralho. Foge. Foge, moleque. Ele tentou cortar caminho. Tentou cortar caminho. Mas o pai já tá... Tá vacinado. O pai joga, porra. Fala dele. Vamos lupar, vamos lupar, vamos lupar. É tudo ou nada. Ai, caralho. Trezentão, trezentão. Ah. Dá o choque, dá o choque, Doc. Vai dar o choque, ele vai dar o choque. Ele fingiu que ia quebrar, era? É malandro que só esse Doc. Tá pulando aí? Caralho, será que tem alguma coisa pra esse lado aqui? Ih, perdeu o pai. Perdeu o pai. Eita, o Doc. A gente vai ter que mandar ele... Eita, foi pro Shadow Realm? Que isso, o cara entrou no chão. A entidade puxou. Aí vem de novo, ó. A entidade puxa ele. Puxa o pé dele de novo. Puxa o pé dele de novo. Puxou, porra. Vai fixar a entidade. Olha o Doc ali. Pô, tu não vem pra cá, velho. Tu não aprende, velho. Vai cair de novo, pô. Aí começa. Ai, meu, o cara caiu 3 vezes no chão, pô. Aliás, no inferno, pô. O cara foi puxado pro inferno 3 vezes, pô. Ai, velho, jogar de killer já deve ser uma pica. Aí tu é puxado pro Shadow Realm ainda. Aí é foda. Abre essa porteira aqui. Tem chance de morrer ainda. Safe, tá safe, tá safe. Mano, dá mais medo do que o próprio DBD isso aqui, na real, pô. Mete o pé, negão, mete o pé. Tamo junto, boys. Aí sim. E foi isso, velho. A nossa aventura no Roblox terminou com uma nota de felicidade. Cara, eu gostei pra caralho. Foi interessante. Recomendo a todo mundo que não consegue rodar o DBD e que consegue também. Eu me diverti pra caralho. Espero que vocês tenham se divertido. Foi um prazer imenso, boys and girls. Tamo junto. Se você quiser que eu tente o DBR mais uma vez, deixa nos comentários, hein? Muito obrigado a você por ter ligado todas as notificações. Assim você não perde os próximos vídeos. Clica no vídeo que tá na sua tela, pois ele tá bala, e beba suas águas e coma seus vegetais, que eu vejo vocês no próximo vídeo.